Olá, espero que estejam, todos estejam bem. Meu trabalhinho de hoje vai ser uma blusa que terminei de passar, né? Agora eu vou começar o desenho. Eu vou usar o verde pinheiro, vermelho escarlate. Esse é o sépia. Pincel, eu costumo usar pincel de maquiagem. Quero agradecer de coração todos aqueles também, todos aqueles que se inscreveram no meu canal, deixaram o seu like, né? Que gostaram. É um canal simples, um canal de dona de casa. Eu não sou profissional. Esse trabalho eu faço tinta colocada no pratinho. Vamos começar o trabalho. Vou colocar, passar o verde. Eu não vou fazer fundo. Agora eu vou usar um pouquinho de clareador aqui, né? Vinho também para fazer alguns detalhinhos na flor.